Salve galera, vamos pra parte 2 da série de Rise and 3 Titan Lords. Estou aí encarando esse RPG magnífico aqui na dificuldade ultra. E já vai ter problemas aí na frente de novo, ó. Ah, esses portais aí praticamente em todas as ilhas do jogo. Esses cães do inferno aí são muito fortes. Cara, em vez dele mirar no que tá em cima dele, mira no que tá com a parte. I don't fucking know. I've never seen anything like this before either. I don't like this. What's up, sis? You scared? Come on, we're the children of Captain Steelbeard, the greatest pirate captain of all time. Ah, esse cara então ele é filho do Steelbeard mesmo. Eu vi ele falar com we, né? We é nós em inglês. Nós somos filhos do Capitão Steelbeard. Então a gente é irmão da Patty. Ah, legal, cara. Isso que eu tava em dúvida. Agora tá esclarecido, mano. Então a gente é irmão da Patty. Nossa, aqui vai acontecer uma coisa ruim, galera. Olha ali, ó. See, now you've got your own command. After all. No. Don't talk such crap. I'll get you out of here. It's too late. No. No. Quest cancelada. Caçando por tesouros. Goodbye. Três semanas depois, hein? Umba, Kachoka, Rich. Aquele ali é o Bones, galera. Lembra do Bones em Ryzen 2 Dark Waters? Pra quem acompanhou, a gente ajudou o Bones com outro personagem lá. What the hell? Ele, o Bones era um personagem que tava sem alma também. You're not ready yet. Take your time. What? Have patience. What happened? One thing at a time. After death, it takes time for your mind to clear. Believe me, I know what I'm talking about.
My spirit was trapped in the underworld once. O Bones era ele tava bem perdido também. Novo rank, ó, Lost One, perdido. What do you mean, you two? Fine. Then tell me what you were doing buried. O personagem, quando fica sem espírito, né, ele vai perdendo cada vez mais a humanidade. Mas conforme a gente vai fazendo atos bons no jogo, a gente vai mantendo a humanidade. E atos ruins, a gente vai se tornando um... vai perdendo a humanidade e se tornando um demônio. Mas, de agora em diante, eu vou manter um BDI em você, para que você não perca o resto de você. What did the shadows do to me? They killed you and took your spirit to the underworld. Eles me mataram e levaram meu espírito para o submundo. Sou uma casca de ovo sem recheio. Agora, before you become nothing but a soulless minion of the underworld. O tempo vai me transformando em um minion do submundo. Why me? No idea, but someone in the underworld doesn't like. Porque eu nenhuma ideia, mas parece que alguém no submundo não gosta de mim. Time, perhaps. Lugar errado. A minion of the tempo underworld. Errado, talvez. Yes, my friend, you will become a demon, a lackey of the underworld. It will be a long and painful existence that'll end in damnation. You're just pulling my leg, right? You can complain all you like. You'll just become a demon that much quicker. You need to find your spirit fast if you don't want to succumb. You are weakened and have forgotten. You need Vocês viram que eu escolhi alguma coisa errada, que eu perdi dois de alma. Eu vou carregar o jogo aqui, galera. Bom, vocês viram, né, galera? Eu tinha escolhido essa opção aqui, eu ganhei menos 2 em alma, então isso não é bom, ó. Well, that cheers me up. Oh, there's no time for that. You need to find your spirit. Aí, agora eu ganhei mais um em alma. Em soul. Isso aqui é bom, eu quero isso, tá ligado? O cara perder soul. A gente caminha pro lado ruim, né? A gente vai perdendo nossa humanidade. E ganhando alma. Living without a gente vai mantendo a humanidade. How do we get away from here? I've a sloop at anchor in the bay. It's no battleship, but fares well enough. I want to look around. Do what you must, but don't forget you've no spirit. If you don't want to mutate into some demon, you'd better pull your finger out. If you have any more questions, I... Ok, Bones agora é nosso ajudante aqui. Bom, agora a gente resetou todas as skills aqui, galera, ó. Mas a glória que a gente fez, a gente ficou, ó, antes. Então eu vou colocar em destreza, ó. Destreza aumenta o lockpicking, que é o... destravar a porta e baú, né? E o pickpocket que quer roubar bolso, né? De NPC. Vou botar aqui. Vou botar 3 aqui. Ok. Mágica, ó. Mágica aumenta... mágica de vodu, de cristal e de runa, ó. Espírito, ó. Deixa eu ver... isso aqui aumenta a alquimia e a... e astral vision. Vamos botar um aqui. Pronto. Togness aumenta a habilidade com espada, armas e resistência mágica. Vamos botar um aqui também. Influência, ó. Influência aumenta o Silver Tongue, que é a persuasão e a intimidação, né? Vamos botar um aqui também. Beleza. Cunning é, ó. Aumenta a habilidade de pistola, crossbow, dagas e chance de ataque crítico, ó. Ranged, aumenta a habilidade com shotgun, mosquete e o ataque crítico para as duas também.
E o melee, né, que é o piercing weapon, acho que é tipo armas de esgrima, né, que ataca com a ponta. Slashing weapons, que é espadas, não sei, que é espadas cortantes, né, e o outro lá, sword, espadas normais. Não sei qual é a diferença do slashing sword pro sword. Enfim, aqui são nossas skills, ó, que a gente vai aprendendo, não sei nada ainda, né. Aqui são os itens de... aqueles itens lendários, né, que dão habilidades permanentes, passivas. É isso. Isso aqui é habilidade de visão de submundo, ó. Isso aqui parece que me dá habilidade de identificar itens no submundo. Alguma coisa assim. Ok, galera, a gente tá na parte norte aqui da ilha, ó. Agora. Vamos vasculhar aqui. Vamos falar com o Bones aqui primeiro. Ó. Who are you exactly? I'm Bones. We met before, several years ago. But in the state you're in, I don't think you'll be able to remember that. I used my paltry voodoo skills to awaken your physical remains from the sleep of death. The last person I tried it on wasn't so lucky. Parece que ele tentou antes de mim acordar uma pessoa que teve alma roubada, só que não teve sorte. Ele ficou impressionado que funcionou comigo, que ele conseguiu me trazer de volta à vida. Ele disse que é o único amigo que eu tenho nessa terra desolada. Where is Patty? No longer on the Crab Coast. She sailed to Takarigua. From what I gather, she's hunting the one who sold her the treasure map. Ele disse que ela foi pra Takarigua, mas ela não tá em Takarigua, não. Do you know anyone on Takarigua? Just the old lighthouse keeper, Jack. But I've no idea if he's still alive. Who sent you to find me? I'm a pirate, like you. Well, at least you used to be one. You were a member of a pirate association that was once very powerful. The Council of Captains on Antigua. Admiral, acho que eu vou pra Antigua primeiro, galera. Eu acho que é em Antigua que eu vou, que eu consigo comprar um lockpick pra destravar baús. He sent me to look for you. He was concerned about his protégé. How did you find me? Not difficult, really. Every rogue on the South Seas knew that you wanted the treasure of the Crab Coast. No, you had better give the old sea dog a hand. Admiral Alvarez has a few problems on Antigua. The existence of the Council is at stake. Have you got a moment? Eu tenho uma missão em Antigua. I had a dream. Don't you start. I saw an island. And ah, isso aí faz parte da DLC, and, ó. And blue coats. Eu tenho esse jogo completo na Steam, né, galera? Mas tem uma DLC que você compra separado do jogo base que se chama Ilha da Neblina. Where is this island exactly? Well, I'm not really sure. But I've got a feeling about it. Well, at least you're optimistic. Absolutely. Take a look at your sea chart, and then go straight ahead. Fog Island, here we come. Fog Island, né? Da DLC, da just DLC do game. Remembered something. Don't torment me with suspense. Torment? Hmm. Sounds interesting. Don't change the subject. What did you want? Have you ever heard of the Isle of Thieves? I've heard the island is overrun by gnomes. Ilha dos Ladrões é a Ilha dos Gnomos. A gente foi em Ryzen 2 também lá. I should watch my gold. Exactly. But that wasn't what I was getting at.
Apparently goblins landed there recently. And? And that means trouble. Our route permitting, we should stop and set things right. After all, there's bound to be some loot. Then I'm in. Aye, aye, Captain. Where can I find them? There are powerful sorcerers on the southern seas. Some of them are spiritual leaders of communities. But make sure you find yourself a strong one. They will help you regain your spirit. Where are the exiled mages? As far Quest as I novos know, aliados. They've settled on the Thunder Isle of Tyrannis. They're digging up the island of gnomes, searching for small magic crystals. And only the mages know what they'll be used for. The natives are powerful voodoo sorcerers. That's true. The tribe that you should find most interesting lives on the island of Keela. Esse lugar a gente foi no 2 também. Mighty shaman. Pretty powerful voodoo. I should think you'll find what you're looking for there. What about the Inquisition? They lost their supremacy on the southern seas long ago. But the sugarcane plantation on Takarigua may still be there. I'm not sure the Bluecoats can help you, but who knows? I need a druid now. I heard of one on Calador. Novo destino avaliado para Cariba. I think the druid is called Eldric. He's supposed to be the spiritual leader of the demon hunters. They are extremely powerful dark warriors with their own kind of black magic. I'm sure they'd help you. I think you have enough information to find a powerful sorcerer now. You must decide where you want to go for help. Let's set sail. The rowing boat will get us. Eu acho que eu vou. Eu vou vasculhar essa ilha primeiro. Opa. Ah, mas eu não queria ir pra cá, ó. Aqui eu já tava. Ué, o bônus não vai vir comigo? Vou ter que chamar ele. Come on. Bom, vamos vasculhar isso aqui, galera. Esse lugar. Bom, eu perdi tudo, galera. Eu fiquei só com esse traje ruim aqui, ó. Essa calça também. E esses velhos sapatos aqui. Nossa, só dá mais um em Blade Prof. Ah, mano, tem um anel aqui, ó. O anel que eu peguei eu não perdi. O brinco, quer dizer. I'm going to make a hat out of your skin. O meu ataque agora vocês percebem que tá um lixo, hein? Eu tenho que tomar cuidado agora. A sorte é que o bônus ele é muito forte. Então eu sempre tenho que deixar ele tancar os inimigos. Acho que nas dificuldades inferiores o cara até consegue matar de boa, mas nessa daqui tem que ser bem estratégico o negócio. No ultra, né? Eu tenho uma manha do jogo, ó. Quando o NPC dá duas pauladas no inimigo, ele chama pra ele, ó. Daí a gente só dá uma, ó. Espera ele atacar, ó. E a gente dá outra, ó. Porque se a gente dá duas pauladas no inimigo, a gente chama o inimigo pra gente, pra nós, né?
vou dar uma pequena investida aqui, ó. Em melee agora, ó. Aumentar o Piercing Weapon, Slash Weapon Sword pra 15, ó. Aqui já tem um baú que eu não posso abrir ainda, ó. Isso aqui eu vou voltar depois pra essa ilha. Ficar de olho aqui no, na água aqui. Geralmente sempre tem concha. Aqui tem uma. Mais um. Look out! Boons is here! Yeah. Ah. That beast is never going to get up again. Tinha um grog aqui, ó. Dois grog, hein? Pô, bom demais. Quero entrar aqui ainda, vou por aqui. Ah, esqueci de botar a arma aqui, ó. Deu ruim pra mim, ó. O lugar que dá pra fugir deles é dentro da água. Quando tem dois é um problema sempre. O outro bugou aqui, parece, ó. Bugou, ele deu um golpe dentro da água. É, credo. Parece que tá ficando noite. I need a lockpick. Preciso de lockpick aqui, ó, pra abrir esse baú. Também. Deu ruim, mano. Ah, pulei muito alto, ó. Tomei um dano. Já vem outro, ó. Eu só tenho 3 tiros ainda.
Tá sozinha, tenso, cara. Com esse bicho aqui. Vou trocar pra faca. Aí sim. Ah, bom que eu tenho 9 runas, né? Mas eu gosto sempre de ter provisões. Deixar mesmo essas HPs que aumentam de vez em último caso. Eu uso mais elas quando eu tô morrendo mesmo. Se quiser, eu posso saltar aqui, ó. Mas não vou, não tem necessidade. Nossa, carnívoro. I'm going to make a hat out of your skin. Mas esse inimigo aqui é muito bom, ele dá 200 de glória. Isso é bom demais. Aqui, ó. Aqui eu pego o Jade, ó. Só que eu preciso de uma picareta. Eu não tenho ainda. Mas aqui eu volto depois pra esse lugar. Vamos colocar aqui em... Aqui, ó, em Cunning agora. O primeiro é de boa, né, mano? Só precisa de 500 de glória. Vou botar um em cada um. Bom que investindo em Cunning aumenta a precisão e o dano da pistola. E tem outro baú fechado. I need a lockpick. Sair daqui eu volto depois e vasculho tudo ela. Eu quero só ficar antes nela aqui pra me fazer dinheiro e glória, né? Isso que eu tô precisando. Aqui tem uma caverna, ó. Esse baú aqui eu consegui abrir. Ó, bala. Munição. Pra pistola.
salvar aqui. O que será que tem nessa parte? Aqui que eu tinha chegado antes, ó. Foi aqui, ó. Tem que ver depois, eu posso usar esses portais aqui, eu acho. Deu bônus, mano. Ficou bugado lá dentro. Aí. Vulture, deu até conquista aí, ó. Cara, a faca é muito bom que ele tem menos chance de errar. Esse aí ficou todo bugado. Nem sabia quem atacava. Tem um negócio ali, mano. Acho que não é um caminho, não. Vou fazer o seguinte aqui, eu vou salvar o jogo aqui e vou tirar isso limpo agora. Very well. I'll stay here. Ah, ele não vai, ó. Tem uma parede invisível. Só pra tirar limpo mesmo. Ah, esse aí não tinha nada pra pegar mesmo. I'm going to make a hat out of you. Caramba, Bones. Imagina se é o cara, ele ia morrer 10 vezes aqui já. Já ia estar devendo 10 vidas aqui com esse dano que ia tomar. Nossa, olha lá o Bones, meu. Bugou legal em cima da árvore. Cara, o bicho me atirou aquele coconut. No 3 não tem coconut pra atirar. No 2 tinha.
Posso descer aqui, ó. Isso aqui vai se interligar aqui embaixo. Mas eu não vou ali, não. Depois, na hora que eu ir pra praia, eu chego ali. Cara, eu tenho uma pena de matar esses macacos aí. Mas eu mato por causa da glória. Nossa, e dá pra ver que tem negócio aqui embaixo, galera, ó. Tá vendo ali, ó? Com certeza tem uma coisa dentro dessa árvore. Então, não, cara, nem foi bom ter matado esse macaco, hein? Vocês viram que aquele lugar ali eu vou... Depois eu vou ver o que, que tem ali, mano. Tem que aprender a domar macaco. Com certeza tem uma coisa aqui embaixo. Sempre quando a gente vê uns macaquinhos tem que prestar atenção, porque pode ter um negócio na volta pra... O cara entrar. Aqui eu vou ter que voltar depois mesmo. Agora não tem nada pra fazer. Vaza, porra, vaza que deu ruim. Acertei os dois últimos tiros que eu tinha. Não acertei nenhum. Driblei eles legal também. É o outro, será que caiu no precipício? Era três? Ah, tá aqui, ó. Se ele tivesse caído, eu ia pegar ele lá embaixo depois. A carne, né, pra transformar, quando assar, vira provisões. Só ver o que tem aqui. Tem só uma ossada aqui atrás. Sem nada de item naquela ossada lá.
fila aí, caralho. Derrubar ele. I need a lockpick. Que eu preciso de um lockpick também, ó. O bônus. Achei que tinha bugado de novo. Ah não, eu tenho 18 tiros ainda na arma. Achei que era só 2. Me esqueci que na caverna eu tinha achado 18 tiros no baú lá. Ô, meu cara é muito vesgo. Tá doido. Vesguice total. Cada 10 tiros que o cara dá, ele erra 9. I'm going to make a hat across this. Merda. As provisões estão acabando. Deixa eu ver se eu acho o corpo daquele bicho aqui. Lembro que ele caiu por aqui. Aqui, ó. Aqui nem tem nada. Cara, que água bonita tem esse jogo no mar, mano. Dei a volta, agora eu vou entrar aqui, ó. Depois eu vou nadar pra essas duas ilhas aqui. Pra ver o que que tem lá. Credo, meu, de onde é que foi parar isso? Aqui. Cara. Eu não vou botar em mágica agora, não. Vou guardar isso aqui. Tem outras coisas que eu quero dar prioridade antes de investir em mágica. Nossa, esse bicho aqui é violento. Forte, né? Sem de glória. The legendary home once drew up a cunning plan to break into the royal palace. Vai habilitar uma quest de item legendário, ó. Aqueles itens que dão habilidades passivas, né, permanente. O governador Puerto Sacarico decidiu manter para safekeeping. Esse plano poderia ser útil.
Ah, eu credo. Comprar aquela pequena lá primeiro, galera. Ixi, cara, tá perigoso aqui o negócio. Lá vem ele. I'm going to make a hat out of yours. I'm going to make a hat. Não adianta, cara, tem que esperar o bônus dar dois ataques nele. Daí ele chama o inimigo pra ele. That'll be the end of that creature. Vamos dar a volta por aqui. Finally, I get to use my weapon. That's that.
Nossa, olha ali, cara, um anel, ó. Anel da decepção, ó. Bom, ele tem o mesmo efeito de Silver Tongue do que eu tô equipado, ó. Só que ele dá mais 5 em dagas. E tira, eu vou perder os 5 do... Então ele só dá 5 em Silver Tongue e dagas. E esse aqui dá... Eu vou ficar com o que eu tô aqui usando. Melhor. Não tô usando daga mesmo. É perigoso, hein, mano. Esse glitch aqui é da hora, mano. O cara não perder life. Combo duplo. Aqui que eu tenho que subir depois, ó. Na primeira eu vou rodear a ilha. Não, na verdade eu vou subir aqui agora, depois eu rodeio a ilha. Na hora que eu descer. Aqui em cima tem um item legendário. Ataca, pô. Meu, a altura é muito, prejudica muito. O dano de queda nesse jogo aqui é bruto, mano. Qualquer alturinha que o cara cai já perde um monte de HP. Preciso de uma fogueira pra assar essas carnes cruas que eu tenho, porque minhas provisões estão acabando. Prefiro perder bala do que HP. Ô, Bones. Ah, não, tá aqui, ó. I'm going to make a hat out of your skin. Achei que tinha bugado ele lá embaixo. Pedra de teleporte. Aqui, ó. Olha só, Hardened Grab Shell, ó. É indestrutível, dá mais 10 em Bullet Prof, ó. Aqui, ó, a gente confere os itens legendários que a gente pega aqui, ó. Vem Character, né, e vai Collection aqui, ó. Tá aqui, ó. Mais 10 permanente em Bullet Prof. E tem um monte aqui, ó, dá pra ver, ó.
Nossa, tem mais de 20 ainda pra pegar. Isso aí ajuda demais, hein? Depois que eu limpar essa ilha, aqui vamos se dirigir para Antigua. I'm going to make a hat out of your skin. Como tem concha aqui, hein? Bom demais. Caramba, meu. Que merda, cara. Só tem mais uma provisão, mas não vou usar ela ali para não sumir do atalho. I get to use my weapon. That hurt. Aí, achei mais um. Nossa, o carnívoro. Inimigo forte é bom salvar antes de enfrentar, caso de morrer. Look out! Bones is here! Eu dei dois ataques nele e ele ia vir em mim, hein? Oh, desvia tudo, meu. Tem um tiro fora. Aqui, ó. Depois eu tenho que vir aqui também, ó, pra pegar esse minério de jade.
Ok. We should. Sure. Come. Of course. Eu não consigo subir por aqui. Tem que ir até o barco lá. Bom, galera, na próxima parte, então, a gente continua com a série de Ryzen 3 Titan Lords. Até a próxima.